Não, Lucas, explica o que tá acontecendo, explica. O pessoal tá na campanha da vacina contra a rubéola e o Amon vai fazer. O Amon já fez. Mentira, não deu nada, gente. Não, não, não. Pode bater, arrumou, não dói não. Coitadinho do meu pininho. Boa, vem tomar o belo em caminho, vem aqui, maravilha. Uau, que legal. Tem que tomar também, viu? Eu não! Tem que tomar também, cara. Tem que segura. Filma aqui. Não filmo não. Tá bom. Oi pessoal, tudo bom? Agora esse vídeo vai começar a ficar interessante. Vamos fazer na estrada muito mais legal do que quando além filma. Vamos cantar uma música nova. Never gonna give you up, never gonna say goodbye, never gonna make you mine, and hurt you. Pode dar. Olha o Além forçando. Além, não pode ficar forçando triste, você que é forte.